Ih, a porrada tá lambrando ainda. Pedro, pensa o seguinte. Comunista, né? Vai enfrentar como homem, pô. Aprendi a dizer adeus. Não sei se vou me acostumar. Nunca é um adeus. Nós. Três dias depois. Que loucura, que coisa absurda. Oh, guys! Oh, guys! Oh, guys! Deus não! Oh, Deus não! É por Deus, é Deus!